rosa, chumbo, cor da serra. Poeira, poeira, dor da terra. Retirante nas estradas, boi, caveira no chão. Sertão seca, seca, sertão. Sertão seca, seca, sertão. Sertão seca. Terra de músicos, de poetas, artistas e produtores de telhas. Carnaúba dos Dantas, terra santa que encanta. Seridó, estado do Rio Grande do Norte. Pouco menos de 8 mil habitantes e quase nenhuma memória. Cidade de muitas histórias e causos, porém, um por demais pertinente. Eu sou caba danado. Agora, que o caba da peste é Pedro de Zé Maria. Vi Pedro furar seu corpo. Bem, o primeiro filme que eu assisti na minha vida foi sentado numa ruma de areia. Um rapaz passava filme ambulante e toda sexta-feira a gente vinha do sítio assistir filme. Sempre fazia de tudo. Eu fazia poesia, eu declamava no serviço de som. Eu consegui trabalhar 40 anos com cinema. Quando o Royal Cinema terminava, eu ligava a máquina. Hoje só existe, lá em Carnaúba, só existe mesmo o prédio. Ainda vai chegar tempo do cinema voltar ao que era, porque é uma das maiores diversões que eu conheci na vida, é cinema. A minha história de cinema é longa e bonita, mas a história a ser contada é de Pedro de Zé Maria, o Cabra da Peste. Olha, quando eu criança, eu conheci bonecos de João Redondo, assistindo João Redondo. Olhei para meu irmão e disse, vamos brincar João Redondo, Zeca? Aí a minha mãe saltou e disse, o quê? Isso é brincadeira para homem. Depois de 45 anos, eu comecei a fazer boneco, porque eu sou uma mulher predestinada. Quando eu quero fazer os meus trabalhos, eu faço. Gosto muito de enfrentar e fazer. Agora, que o caba da peste é Pedro de Zé Maria. Aqui é o cemitério São Francisco de Assis, protetor dos animais. Aqui é onde eu cobro uma taxa para enterrar animais domésticos. Cansei de trazer gato e cachorro que o povo jogava dentro de tambor de depósito. Meu irmão, que é isso? O cara joga um animal desse aí, um exemplo, joga, morre um animal hoje, o cara só vai passar terça-feira, joga dentro de um tambor de lixo, isso é um crime. Pelo tempo, abandonei o cemitério, fui a São Paulo de bicicleta, botei um rádio amador e tudo mais. Até me comunicar com Marcos Pontes, me comuniquei. Sou um caba danado, mas caba da peste é Pedro de Zé Maria. A coisa melhor que eu acho é tocar e fazer poesia. Vou entrar noutro detalhe através da cantoria, porque preciso falar de Pedro de Zé Maria. Seu Pedro de Zé Maria não gosta de alvoroço. Eu sei das suas proezas desde quando ele era moço e até que um dia vi ele com uma cobra no bolso. De tanto ouvir as histórias curiosas sobre o senhor Pedro de Zé Maria, se tornou impossível controlar a vontade de conhecê-lo. Foi nessa mesma bicicleta que há 20 anos atrás
percorri 10 quilômetros da cidade até o sítio Lagedo para conhecer a fera. Hello, my name is Carlos. I learned it by myself here in the BBC London's radios because I didn't have a condition for to pay an English course. Olá, sou Carlos, guia local no município de Carnaúba dos Dantas. Na verdade, eu nunca fiz um curso de inglês. Aprendi sozinho ouvindo a BBC de Londres. A minha história é bastante curiosa, mas a história de Pedro de Zé Maria é mais curiosa ainda. Foi aqui na casa do senhor Lero que eu conheci o Cabra da Peste. Bom, vocês estão aqui interessados a conhecer o Pedro de Zé Maria. O homem que já aprontou muitas, todos dizem poucas e boas, mas ele aprontou muitas e boas. Então, um bocado de coisa para contar. Vi Pedro furar seu corpo com espinho, até com faca, pegar enxame de abelha, e também pegar a jararaca, depois botar no seu bolso, da bermuda ou da casaca. Eu conto as histórias do meu amigo Pedro Zé Maria, eles ficam impressionados com o que um nordestino, um cabo da pesca, que nem meu amigo Pedro, foi capaz de fazer essas histórias maravilhosas. E eles dizem que não é possível. Eu digo, pois vamos conhecer o nosso amigo Pedro. Era uma festa de Nossa Senhora da Vitória, como é Nossa Senhora da Vitória não, de Santa Luzia na Cobra. Aí trataram o jogo do rapaz mesmo jogar com a cobra e começaram o negócio às 4 horas começaram o jogo. Aí ninguém dava nem um gritinho, agora fizeram um gol, ficaram tudo calados. Eu peguei, eita, a cobra que tem uma força grande, tem veneno para sobrar. Aí o delegado ficou marcando eu, foi na hora da novena, ele não tirava o de mim. Aí eu fui para casa paroquial, fiquei encostado em onde ele estava. Ele puxou o revólver, deu 3 tiros na hora da novena. Eita, que eu tô virado no cisco! Eu tô brabo! Quem marcha aqui? Eu tô brabo, virado no cisco. Eu vou ficar aqui até na hora da novena, que é para ver se eu vejo ele por aí. Por acaso eu não vi, eu vou bagunçar aqui nessa cidade e vou meter tiro, bala pra tudo quanto é canto. Na hora da novena, pra cima aí correu todo mundo. Aí eu digo, vou lá, não vá não, rapaz, que ele tá com revólver. Disseram que tem um cabo aí atirando pra tudo quanto é lá. E vocês ainda não deram uma tunda de pau num cabo desse? Cê tá doido, danado, o cabo tá armado até os dentes. Pá, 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 pá. É tiro. É tiro. Vou já lá ver o que é. Pedro, vá não, Pedro. Oh, vamos mais eu? Você tá doido? Não vou nada. Oh, meu, vamos lá, mas... Vai não. Vamos mais eu? Então, já que você tá com medo, eu vou só. Oi, não vá não. É bala. Se for, morre. Tivesse medo de... Tivesse medo de... Vamos andar na rua. Eu chego pra lá e digo, você disse que é delegado. Já chega aqui atirando, rapaz. Uma hora dessa, na hora da novena, não tem vergonha não. Pedro foi? Pedro é doido, compadre. Pedro foi se meter com aquele cabo que tava atirando pra todo lado. Põe na como é doido. É doido. Ei, mas vamos lá salvar Pedro? Deus me livre. Não vai não? Vou não. Tirou tem daquele? Vou não. Vai não? Vou não. Então só eu também vou não. Eita! Eita, cabra macho! Esse foi o cabra mais macho que eu já encontrei nesses anos tudo e aí de polícia. Não é muito macho, rapaz. Não tá entrando no meio da rua? Ah, meu amigo, eu sou macho mesmo. Eu sou macho mesmo. E eu só não atirei em você. Porque você é macho igual a mim, macho rei. E você quem é? Eu digo que sou homem, porque nem você, senhor. Você é alguma coisa, eu também sou. Ele disse, vamos tomar uma chamada. Aí foi ele. Bota aí 2 copos de cana. Bota logo, imbecil! Aí eu cheguei e disse, aí eu falei para o camarada do botim, tem tiragosteiro? Tem não. E depois eu tenho aqui. Puxou uma peixeirona 10 polegadas, cortei um dedo, ficou só pingando, nem pouquinho, nem se não tem, se cortei outro com... Aí foi muito sangue, eu mexi com os dedos, depois com a ponta da peixeira, chegou, ficou da cor de vinho. Ah,
Vai tomar a sua, não? Mas claro que eu vou tomar. Tu tá pensando que eu tô com medo, rapaz? Tem medo disso não, rapaz. Você sabe que eu não tô com medo, oxi. Eu digo, bota mais outra. Acabar de tirar o gosto, ele disse, não, não quer mais não. Eu digo, pois não posso servir. Não diga que não bebo sangue, tô doente. Precisa mais não, homem. Bebo pouco. Mas só bebo assim, com sangue. No dia que eu não bebo, doente. Compadre, eu me lembrei. Eu me lembrei que eu tenho que fazer uma diligência. Eita, rapaz. Cagar agora é teu nome bonito. Diligência. Vou tomar daquele frouxo. Pelo menos assim, limpar a barra dele. Foi-se embora. Chamaram os amigos dele, foi tudo-se embora. Chegou no rapaz, me contou... O prefeito disse, rapaz, eu encontrei um cabra doido lá que abrigou nós bebê, a cana com sangue dele, cortou os dedos e mexeu e bebê. É bem pregado ele não ter matado de uma surra. Pedro da Maria é muito engraçado. Ele chegava lá em Tismão, não tem o meu. Ele enfiava a linha, a agulha nos braços, arrancava as unhas das mãos, as unhas dos pés. Quando eu comecei a ver o sangue correr nas unhas dele, aí eu fui e disse. Não, Pedro, pelo amor de Deus, isso que você está fazendo é demais. Ah, isso para mim tudo é brincadeira. Enfiava coisa no bucho, no nariz dele, em todo canto ele enfiava agulha. Morrer de rir com Pedro, era lana de gilete, era tudo. Ele dizia, ah, minha vida é essa, eu gosto de brincar. Você vê, eu assim, vê, rapaz, mas você acredita que eu peguei uma faca quando vi com... Umas 10 arrubas, ela dava bezerro novo, fui a ela, deu um coice, eu agarrei pro pescoço, saí andando dentro do curral, remexendo. Ela obedeceu. Vou dizer que uma oração com você, ela ficou bem mansinha. Pedro de Zé Maria, cara macho do sertão. Não tem medo de nada, nem de assombração. Sua arma não é de ferro e nem prata, sua arma é oração. É oração. Nascer da chuva rala, tapete de babuja é pão. Inchada na terra, suor na testa, esperança no coração. A história de Pedro conseguimos registrar. Pelo menos esta não ficará perdida no descaso com a nossa cultura.